Forró Boys. Vamos ali na cidade de La Paz. Vamos, mano, Brasília! Ei, galera! Nós aqui do Forró Boys. Nós vamos ali, né, Roger, fazer um show. Aqui no Air Peru. Abarro, Brasil. Estamos aqui na Arriba, Peru. Aqui na próxima fronteira aqui do Peru com o Brasil. Então, aqui em Apare. Cidade de Apare. E Valdir que... Valdir aqui filmando nós. Agora nós vamos trabalhar, gente. Vamos trabalhar isso aqui pra nós fazer um bico aqui. Vamos embora. Vamos embora. Vai.